As notícias de hoje são sobre mais um livro inédito de Tolkien para esse ano e a nova tradução de O Hobbit aqui no Brasil. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo desse quadro novo, o TT News, trazendo notícias curtas e informações rápidas para vocês ficarem sabendo de tudo que está acontecendo. Já aproveita e se inscreve no canal, ative o sininho, curte, comenta e também compartilhe o vídeo com a notícia. Foi anunciado na semana passada que a Oxford University Press vai lançar o livro Tolkien's Lost Chaucer, editado por John M. Bowers. Esse livro será lançado no dia 26 de setembro desse ano, 2019. Chaucer foi um escritor e filósofo inglês que viveu até 1400. É bem lembrado por sua obra inacabada Os Contos da Cantuária, uma das mais importantes da literatura inglesa medieval. A grande importância de Chaucer é que ele praticamente assentou a utilização literária do inglês médio. Chaucer veio para ajudar a fixar o uso do inglês médio, que por acaso também era objeto de estudo de J.R.R. Tolkien, não apenas o inglês antigo ou anglo-saxão. Entre 1922 e 1928, Tolkien trabalhou em cima do livro de Chaucer lançado pela editora Clarendon Press, chamado Selections from Chaucer's Poetry and Prose, algo como Seleções de Poemas e Prosa de Chaucer. Embora Tolkien nunca tenha concluído essa obra, ele chegou a escrever 160 páginas de comentários e estudos. Nesses papéis, ele revelou muito do que ele pensava sobre línguas e histórias, quando ele ainda estava no início da carreira literária. Esse novo livro vai trazer à luz o grau de influência que Chaucer teve sobre a imaginação literária de Tolkien. O editor do livro, John M. Bowers, é um acadêmico de literatura inglesa medieval reconhecido internacionalmente, já tendo alguns outros livros publicados, inclusive sobre o poeta que escreveu Sir Gawain. Vamos esperar mais esta obra e com certeza ela será muito importante para quem estuda J.R.R. Tolkien. Agora, uma outra notícia curtinha é que o Reinaldo José Lopes terminou a tradução de O Hobbit na segunda-feira passada. Isso significa que o livro já deve estar nas mãos dos revisores para os ajustes e depois para a publicação em julho. E detalhe, o Reinaldo prometeu ele mesmo cantar duas canções que estão no livro e publicar lá no canal dele. Essa nós vamos cobrar. O Xandinho de Eregion, quer dizer, o nosso amigo Alexandre Azevedo aqui do TT, mais uma vez ficou responsável pela capa do livro com mais alguns detalhes. A capa já está em aprovação na HarperCollins e logo logo devemos ter mais algumas novidades sobre isso. Então é isso, pessoal. Essas foram as notícias de hoje. O TT News pode ir ao ar na segunda, na terça ou na quinta, sempre que houver novidades. Não esqueçam de apoiar o canal se tornando padrinhos ou comprando livros pelos nossos links lá da Amazon.com.br. Todas as informações estão aqui embaixo na descrição do vídeo. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço! Não esqueçam que a nova tradução de O Silmarillion sairá daqui a algumas semanas. Comprando na pré-venda, vocês garantem o pôster limitado.